Fala pessoal que acompanha o canal, vocês estão tudo bom aí com a graça de Deus, tudo certo? Pessoal, estamos aqui na beira do rio já, ó. Vou mostrar para vocês aqui a situação da água. Vermelho é pouco, tem tá barrento mesmo. Então assim, pros corimba, igual eu falei no vídeo que eu fiz ontem lá que eu tava fazendo aquela água, né, para jogar aqui na massa, não tá propício não. Vai ser bem difícil entrar um corimba aqui, tanto que eu não vou nem cevar muito para não gastar. Mas eu vou deixar uns 2 chuveirinhos na água aqui e vamos ver o que vira. Enquanto isso eu já tem minhoca na água, tem salsicha. Ver se entra um mandibão aqui. Eu peguei uma taguarinha ali pequena, agora há pouco, na minhoca mesmo. E vai ser isso aí. Deixa eu mostrar a massinha pra vocês aqui, gente, ó. Ó, acompanha aqui. Essa aqui é a massinha de sempre que eu uso, ó. Certo? Depois eu vou fazer um vídeo certinho ensinando ela. E tem uma outra massinha catada ali. Aqui, ó. Essa aqui, farelo de arroz, ração de pesqueiro moída e farelo de soja, ó. Tá vendo? E é só. Ó, farelo de arroz, ração de pesqueiro, farinha de trigo e açúcar, disfarça. Ó, tá aqui. Vou testar, nunca usei isso aqui não. Vou fazer, fiz a primeira vez, né? Vamos ver o que vira. O que eu vou fazer? Naquela massa que eu tô acostumado, eu gosto de pescar mais com tripa de frango, né? Eu vou pôr tripa de frango naquele chuveirinho dela. E a segunda vara que eu armar, que eu vou pôr essa massa diferente, eu vou pôr o fígado que tá no açúcar e no farelo de arroz. Acompanha aí, vamos ver o que vira aí. Corimba eu acho que não entra não, mas vamos ver o que entra aí, né? Nós vai, conforme der as condições aqui, se entrar os peixinhos, nós vai filmando, beleza? Até logo mais. Pessoal, estamos aqui na guarda aqui, ó, dos peixinhos. Pegamos só uns lambarizinhos, umas taguarinhas bem pequenas. Batendo aqui na varinha de mão, né? Pegou, ó. Pietro tá aí, ó, não tinha aparecido. Dá um salve aí, Pietro. Essa faca na mão, rapaz, moleque teimoso. Ó. Essa varinha aqui tá com fígado, ó. Ó o jeito que ela tá, ó. Ó. Tem um danado mamando no fígado aqui, não sei o que vai ser não, capaz de ser um mandibão. Essa outra varinha aqui tá com salsicha. E aquelas duas lá tá com chuveirinho. A de lá, do lado da carcadeira ali, ela deram umas mamadinhas nela, mas eu tô por mim que é mandi também, porque ela tá com fígado. Na salsicha nada. Na minhoca no molinete também nem dava nem tempo. Antes de descer, lambari já comia. Agora essa aqui no fígado aqui tem um danado, um peixe aqui, mamando. Eu vou catar agora mesmo. Peguei outro. Pedro catou em rosca ali, ó. Deixa eu pegar do outro, pai. Tá bom. Isso aí, gente, que mesmo não é volta. Peguei. Não é grande não, eu peguei. Não. Olha que entrou na massinha, gente. Entrou na massinha um cascudo, moço. Nossa, não dou conta não. Uhum. Olha lá, gente, ó. Mostra aqui o peixe aí. Ó, cascudinho, ó. Vamos soltar ele lá, ó. Aqui de fiar. Você quer soltar ele aí? Pode soltar ele aí. Só toma cuidado aí pra você não cair. Aí. Foi embora. Tchau, obrigado. Entrou o cascudo no chuveirinho, nossa, dos corimba aí não, hein. É, moçada. Tá meio fraco o negócio mesmo, né? Pegou só os lambarizinhos mesmo, viu? Pegou mais alguns depois, mas foi pouquinho. O moleque tomou uma picada de marimbondo nas costas, deu trabalho já, mas agora já tá de boa. Agora aqui, ó, é a última que eu vou jogar com chuveirinho. Vou dar mais uns 40 minutos, 1 hora no máximo. E tô indo embora. Beleza? Tá cutucando bem o chuveirinho, só que dá pra ver que é bago o mandi. Que tá indo nas tripas, sabe? Não é... Olha lá, ó. Vamos ver se vai fazer comigo de perto. É bago o mandi que tá indo nas tripas. Aí não vira não. Pegou que cascudo mais cedo, eu filmei pra vocês aí. Foi tudo no chuveirinho. E foi só que entrou. Mas tá mamando sem parar. Igual que tô, mas tava aqui agora mesmo, ó. Esse que eu joguei agora. Agora eu vou armar a outra. E depois é tchau. Não adianta ter mais não, com água desse jeito aqui, ó. Misericórdia, nem mandita encostando, né? Mas tá bom, ó. Fazia tempo que eu não vinha.
Ih, Sapucaí, velho. É nóis. Aí, pessoal, só dá isso aqui, ó. Só mandizinho, fiote. Pescaria já deu, ó. Olha só miudez, ó. Um mandi, ó. Lambarizinho. E é só, meu. Né, filho? É. Vambora? Fala tchau pro povo aí. Tchau. Vambora, até a próxima pescada, se Deus quiser. Esperar essa água limpar agora, não adianta ter mais não. E se continuar chovendo, tem que esperar mais. Aqui no Sapucaí é isso mesmo. Valeu, gente. Deus abençoe todo mundo aí, tudo de bom pra vocês, tá? Até a próxima. Tchau.